Vai acontecer, rapaziada. Vai acontecer. 2 minutos e 13 segundos, 12 segundos pra acontecer aqui o evento final do capítulo 2. Eu tô aqui com o traje do Midas, porque é um personagem, né, que foi introduzido aqui no capítulo 2, que eu gosto muito, né, bem importante também. Então eu escolhi essa skin aqui pra terminar, né, o capítulo 2. E bora lá então, né, quando chegar mais perto aí do evento, né, já tem aqui a Scar, o revólver. Vamos ver, né, o que vai rolar. Quando chegar mais pertinho aí eu volto com vocês. 10 segundos, manos, vamos lá, vamos lá. Te prepara, Rainha do Cubo, te prepara, que eu e o Natalino aqui tamo vindo quente. Eu, Natalino, Capanga, tamo aqui já. Ih, o Capanga... Ih, mano! Capanga safado! Ih, ele vai... Ah, não, que destruíram aqui. Ai! Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Ih, lagou! Aí! Ih, Rainha do Cubo tá rindo! Nossa, olha esse efeito! Os gráficos estão muito bonitos aqui nesse evento. Não sei se vocês notaram quem tá jogando. Explodiu. Eu vim aqui com o meu time aqui. Ah, mano. Natalino tá trolando. Olha, tão trolando. Nossa, olha a rainha. A rainha do cubo. Saiu agora. É dublado, hein? É dublado. Como já era imaginado. Nossa! Tá vindo uma nave alienígena. Mano! O que que tá caindo? Nossa, é um monte de nave. É um monte de nave. Ah, mano, você é louco. Ih, o cubo azul tá nos protegendo. Eu te amo, cubo azul. Não dá pra dar dano nela. Nas naves também não. Mano, tá vindo um monte de nave. Vai tudo destruir o mapa. Ah, não. Dá pra dar dano sim nas naves. Eu que sou ruim de mira. Você é louco! Mano do céu! Que coisa mais linda! Sai daqui! Vamos destruir as navezinhas. Nossa, que isso! Ih! Ah, mano, me tiraram lá de cima. Mano, olha os cubos se movendo. Que é isso? Uma nave. Destruímos minha prole. Nossa, agora vem um monte de monstro. Vamos lá, gurizada. Vamos lá, gurizada. Nossa, os cubos avançaram um monte. Nossa, esses caras têm muita vida, velho. Tem como não. Nossa, o que que deu? Ih, tô sendo abduzido. Ih, tiraram minhas armas. Ih, os aliens tiraram as armas de todo mundo. Nossa! Um monte de gente morrendo. Cubo azul, nos salve. Ó, o cubo azul tá nos salvando. Nossa, cubo azul. Ih, que deu? Que deu? Não. Não. Não, não, cubo azul, não. Não, não. Funcionários da Ordem Imaginária, dirijam-se à nave de fuga. Funcionários da Ordem Imaginária, dirijam-se à nave de fuga. Mano. Acorda, ele. Você tinha mesmo que pagar de herói, não é, Jones?
Você sabe o que acontece com heróis? Eles... continuam lutando? Não dessa vez. Prossigam. Não prossigam! Não é nada pessoal, Jones. Mas eu não nego que eu vou me divertir. Então, manos, eu não sei porquê, mas nesse exato momento, deu um bug, tipo, no jogo, e parou de gravar a minha tela, tá ligado? E eu não percebi isso, né? Tipo, deu uma travada só no jogo, só que parou de gravar, manos, eu só fui notar quando acabou o evento mesmo. E, infelizmente não vai ter minha reação aí no final do evento, né? O final não, o decorrer do evento, porque foi mais ou menos aí na metade. Mas enfim, né, infelizmente deu esse bug aí no meu PC, não sei porquê, mas enfim, né, separei aqui pra vocês já o resto do evento, né, certinho, pelo menos aí, pra vocês acompanharem, tá? Então segue o vídeo. Prossigam. Não prossigam! Não é nada pessoal, Jones. Mas eu não nego que eu vou me divertir. Será que alguém pode ver que foi isso? Impossível. Eu te vi morrer. Eu superei. Você! Você voltou por mim? Você prometeu, Shannon. Eu também te amo, cara. Tá bem, qual é o plano? Bom plano. Atire quem tentar me impedir. Te impedir de fazer o quê? Levar a gente para o outro lado. Peraí, o quê? A chata não é roubada. Não, pode esquecer. Dá pra se apressar um pouco. Está com pressa? Ajuda. É isso que eu tô fazendo. Console principal, desabilite o sistema giroscópio. Comigo? E como eu faço isso? Dá o seu jeito! Falar é fácil, né? Bom, consegui. Opa! Pronto. Iniciar fase 2. Lucas avistados. Nosso bilhete de entrada. Segurem eles. Certo, pessoal, pra trás. A barra tá limpa. Nos vemos do outro lado. Pessoal, me sigam até a ponte. A gente vai ficar seguro lá. Exercício. Deixem a porta comigo. Rotação de 5 graus. Beleza, pessoal, vamos lá. Eita! Que loucura! Rotação de 20 graus. Relaxa, pessoal. Deixa que eu vou pro ônibus sem ajuda. É logo aqui e eu deixo fazer uma pausa pra beber água já já. Cuidado! Tem outro caminho. Pessoal! Que dia, não é mesmo? Cuidado, a porta tá quente. Esse é o epicentro da ilha, galera. Estamos seguros aqui. Atenção. Rotação de 45 graus. Esse é o último! Conseguimos! Cadê minha arma? Então, talvez eu tenha deixado cair no ponto zero. Por que ela fica me obrigando a te salvar? Você sobreviveu. E trouxe os loopers também. A superfície está perdida, mas aqui é seguro. Você chama isso de seguro? Vai aguentar. Isso aguenta mil vezes a pressão atmosférica. Tá, mas e aquilo ali? Preparem-se.
Prepare-se para nadar! Então esse foi o evento final do capítulo 2, mano. O que vocês acharam? Eu achei muito, muito insano, eu fiquei muito empolgado ali com a dupla Fundação Agente Jones, né, quando apareceu outros integrantes do set, eu acho muito da hora, né, infelizmente deu aquele bug ali, né, que eu falei pra vocês no meio do evento, tipo, parou de gravar minha tela, meu áudio, não sei porquê, eu fiquei muito triste, tá, então já peço desculpas a vocês, né, então tive que colocar ali o resto do evento, né, sem minha reação, mas eu gostei muito, mano, então já comentei o que você achou do evento, né, espero vocês aí já no próximo capítulo, quer dizer, né, vou gravar sim, né, vídeos aí, né, antes do lançamento do capítulo 3, porque possivelmente vai ser lançado ou na segunda ou na terça-feira, beleza? Então comente aí a sua opinião, né, sua nota de 0 a 10 pra esse evento que eu sinceramente é insano demais. Então é isso, manos, valeu, falou-se, eu fui!